Isso aí, galera, sou o Tom, estamos aqui na queda livre, vamos jogar mais um malucão aqui do avião. Gustavo. E aí, Gu, tá amarradão aí já? Preparado? Preparado. Grita grosso aí, meu, como que é o grito? Uou. Aê, melhorou, melhorou? Melhorou. Isso aí. Sua missão aqui é só se divertir, tá? Claro. Sorriso o tempo todo no rosto, não se separe de mim durante o salto. É essa alegria. Treinar o sorriso. Vamos fazer uma treinamento. Pode deitar aí, por favor. E aí, amigão? Bora lá então? Vamos! Fashion police get up off me. Skinny jeans is off the scene. I'm 5'4's a coffee. Lady in Balenciaga, I got skin the color toffee. Chillin' up the game. Aê, caralho, meu braço! Muito pra cacete! Parabéns, bravo! Ô, garoto! Vai! O vidro da. Quase, meu braço! E aí, garoto? Chegamos! Foi pra caralho! Curtiu a parada aí? Muito bom, muito bom! Mandou super bem, hein? Meus parabéns, ó! Valeu! Isso aí, bem-vindo à Queda Livre! Show! Ó o outro! Aê, rapaziada! Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo, cara. Como é que eu fui disparar aqui, não? Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muito, muita adrenalina pra mim.